Eu sou a Aline, sou professora de Nova Friburgo. A biblioteca da Secretaria Municipal de Educação de Nova Friburgo criou um canal de contação de histórias para os nossos alunos nesse período de quarentena e me convidou a participar, eu e mais um monte de contadores de histórias. E lá vem histórias. Hoje eu vou contar a história O Grande Rabanete, da autora Tatiana Belinck. Espero que vocês gostem. Mas antes, nós vamos cantar aquela musiquinha que todo mundo conhece. Vamos cantar comigo? E agora, minha gente, uma história eu vou contar. Uma história bem bonita, toda a gente vai gostar. Hehehe, tralalá, hehehe, tralalá, hehehe. Tra-la-la, he-he-he, tra-la-la-la, la-la. O grande rabanete. O vovô resolveu plantar um rabanete na sua horta. Pegou a sementinha, plantou o rabanete. E quando ele viu que o rabanete já estava pronto para ser retirado da terra, ele resolveu ir até a sua horta para pegar o rabanete. Puxa, que puxa, que puxa, e nada do rabanete sair. Então, ele resolveu chamar a avó. Veio a avó e ajudou o vô. A avó segurou o vô e puxa, que puxa, que puxa, e nada do rabanete sair. Então, a vovó resolveu chamar a neta. Veio a neta, segurou a avó no vô e puxa, que puxa, que puxa, e nada do rabanete sair. A neta resolveu então chamar o Totó. O Totó segurou a neta na avó, a avó no vô e puxa, que puxa, que puxa, e nada do rabanete sair. Então o Totó chamou o gato. O gato segurou o totó na neta, a neta na avó, a avó no vô e puxa, que puxa, que puxa, e nada do rabanete sair. O gato chamou o rato. O rato segurou o gato totó, o totó a neta na avó, a avó no vô e puxa, que puxa, que puxa, e ploft! O rabanete saiu da terra. E ele era tão grandão que todos se sentaram à mesa para deliciar aquele grande rabanete. O rabanete era tão grande, mas tão grande, que todos comeram o rabanete delicioso da horta do vovô. E o rato ficou se achando o mais forte dessa história, porque quando ele chegou, o rabanete saiu da terra. Será mesmo que o rato era o mais forte ou todo mundo junto? Espero que vocês tenham gostado da história. Fiquem em casa e aproveitem todas as nossas histórias. Um grande beijo!